Olá, pessoa linda, maravilhosa e cheirosa do bumbum durinho. Como você está, meu amor? Ontem, jogando Crystal Isle na live com o Kakaroto, pensei... Preciso mostrar pra galera como é que eu faço pra encontrar recurso em qualquer mapa. Já tem um vídeo desse aqui no canal, mas hoje eu vou fazer um específico do Crystal. Porque, né, gente? A dificuldade, ela vem. E quando ela vem, eu faço o quê? Vídeo pra te ajudar. Isso aqui é um mapa de recursos do Crystal Isle, certo? Ele fica no primeiro link, eu vou deixar aí pra vocês, mapa de recursos, vou deixar o link abaixo aqui na descrição do vídeo. Já aproveita que você vai ali e clica no like pra mim, já que eu tô te ajudando, né? Então vamos lá, ele aparece assim quando você entra, e daí você vai ficar um pouco perdido. O que, que eu te recomendo? Vem aqui e desliga tudo primeiro. Não começa com tudo ligado, que você vai fazer a maior confusão da sua vida. Essa aqui é a parte de ativar ou desativar as cavernas. Deixa desativado também, porque no início você não vai ficar entrando em cave para fazer as coisas. Aqui nós temos o obelisco vermelho, azul e o verde. Eu recomendo que vocês deixem os obeliscos ticados, para que vocês consigam encontrar, né, os recursos, eles vão ficar aí para vocês como ponto de referência. Aqui a gente tem todos os recursos que a gente encontra no mapa. Então, pérola negra, cristal, metal, esse rich metal aqui são pedras de metal, que elas são mais douradas e elas têm mais metal. Essa daqui tem pequena quantidade de metal, é aquelas pedras de rio que você, né, farma e cai um pouquinho de metal. Obsidiana, óleo, que é o petróleo. Flor rara, sílica, sal, enxofre, veia de água, veia de óleo, veia de gás, gema verde, azul e vermelha. É o que nós temos aqui, tá bom? Como é que você faz, então, para encontrar um recurso? A primeira coisa que eu acho que agora, né, a galera tá indo lá pro Crystal, vai procurar metal. Então, tica o metal. Tica o rich metal também. Esse daqui não, porque é uma pedra normal e daí eu acho que não faz tanta diferença assim na sua vida, tá? Ele apareceu bolinhas no mapa, tá vendo? Então onde é que tem? Ó, tem um pouco aqui perto do obelisco verde, tem um pouco aqui no centro do mapa, tem um pouco ao redor do gelo, tem um pouco aqui nessa parte que, se não me engano, é a Redwood. E a bolinha cinza é o metal, a bolinha amarela é o rich metal, que são as pedras que dão bastante metal. Pô, ele não tem a grade, não tem o coordenada, não tem o GPS, tá? Então, aqui, quando você coloca em cima da bolinha, ele te dá exatamente a coordenada de onde tá, tá vendo, ó? Então, é só você posicionar aqui em cima que ele vai te dando as coordenadas. E isso, gente, é pra qualquer recurso. Como você faz? Aqui no mapa do Ark normal, vamos mudar o mapa aqui, colocar o outro mapa para vocês entenderem. Só para vocês entenderem como é que funciona, eu tô aqui no site survivetheark.com para vocês entenderem como funciona a latitude e a longitude, tá bom? Vocês estão vendo que no mapa, esse é o mapa que aparece para vocês, né, lá no jogo, que ele tem aqui, ó, alguns números de latitude e alguns números de longitude. Quando você vê uma bolinha, ele te dá a latitude e a longitude. Como que você vai encontrar isso no mapa? Então, por exemplo, vamos supor que a bolinha seja 40-25. É o que a gente tem. Então, você vai vir aqui. Latitude 40, tá aqui, ó. 40, essa linha toda aqui. E longitude 25, que seria mais ou menos aqui. Então, você vai subir aqui, ó, até encontrar o 40 e a bolinha vai estar aqui. Então, quando você não tem o GPS, você cruza as informações dessa forma que você vai conseguir encontrar qualquer coordenada, mesmo sem precisar usar o GPS. Ainda aqui no mapa de recursos aqui do Crystal Isle, o que, que é interessante? Cristal tem no mapa todo, né, gente? Mas aí nós temos o respawn de Obsidian, que já tô mostrando pra vocês aí nas bolinhas, vocês estão vendo. Vou tirar ele e vou colocar o spawn de petróleo também, que eu acho super importante agora no começo do jogo. Lembrando que o link tá aqui na descrição do vídeo. Tá, Poli? Eu já sei, já aprendi, já vi onde tem os recursos básicos aqui do Crystal. Como que eu faço pra achar os dinos? Aqui também tem um mapa de spawn do Crystal. Também vou deixar o link aqui na descrição do vídeo pra vocês. Aqui ele aparece para você selecionar uma criatura, tá vendo? Ah, eu quero saber, por exemplo, onde tem mantis. Aí você vem aqui, coloca aqui, mantis. Olha só o que aconteceu. Ele aparece para você os quadradinhos aqui
De onde pode ser que tenha manchas? Se é verde, é que ele aparece com muita facilidade. Se é amarelo, é que ele não aparece tanto assim. E se às vezes aparecer vermelho, é porque é um spawn bem raro. Muita gente perguntou, pô, ele tem giga no Crystal Isle? Vamos ver? Vamos ver, cadê o giga? Giganotossauro. Olha só onde a gente tem giganotossauro. Então, a gente tem giga no deserto aqui, ó, pra quem queria saber. E um pouquinho aqui perto do quê? Do obelisco vermelho. Olha só. Ah, gente, tô te quebrando um galho nervoso agora com esse vídeo. Então, você já se inscreveu nesse canal? Quebra essa pra mim também. Eu tô te ajudando, me ajuda de volta. Vamos chegar nos 50k, gente? Eu tenho uma meta. Até o final do ano, me ajuda. Só pra você que chegou até aqui no vídeo. Porque, né, você sabe que quando tu assiste o vídeo até o final, tem bônus aqui nesse canal, né? Vou mostrar pra vocês esse mapa muito louco aqui. Que é isso? Vou desligar tudo aqui. Vamos colocar só os obeliscos. Esse mapinha aqui é o mapa do explorador, tá vendo? Tá vendo o nomezinho dele? Também o link vai ficar aqui na descrição. Aqui você consegue achar onde tem todos os artefatos, onde são todas as entradas de cave, onde tem os dragões, que é aquele, os ninhos de dragões, aqueles dragões agressivos, as caixas de saque de fundo do mar, sabe aqueles lootzinhos de chão que você pega recursos, plantas é onde tem, caixa de pilhagem, essa caixa de pilhagem são os drops, os airdrops que caem do céu. Então tudo você consegue ver aqui, onde tem tudo, cara, tudo do Crystal Isle. Você não vai mais ficar perdido. Então vamos lá, artefato, onde tem artefato do Crystal Isle? Aqui. Eu sei que tem um artefato aqui, mas onde é a entrada da cave? Aqui. Ah, fala sério, te quebrei uma agora que tu não faz nem ideia, né? Tu nem sabia. Eu espero muito que eu tenha te ajudado aí a explorar o Crystal Isle de todas as formas possíveis, encontrar os recursos mais fáceis, encontrar lugar pra fazer base, porque é importante usar o Resource Map pra fazer isso. Ah, eu quero fazer base. Onde tem metal, tu tica lá, fica ali por perto, entendeu? Ah, onde tem petróleo, tica tudo que você precisa. Ah, eu preciso de metal, preciso de petróleo, preciso de obsidian perto da minha base, quero que tenha tal coisa, quero que tenha tal dino, respawn de tal dino aqui perto. Cara, não tem como ficar mais fácil do que isso. Eu realmente espero que eu tenha ajudado. Pega esse vídeo, compartilha com teu amigo, fala, ó, a Poli mandou um vídeo lá no canal com todos os recursos onde tem no mapa inteiro. Bora lá assistir pra gente achar um lugar bom pra fazer nossa base no Crystal. É isso, meus amores. Um beijo, um queijo. E até o próximo vídeo.